panela. Aqui, ó, de novo, ó. Mexe a panela. E ele... solta, desliza, desliza. Ó, aqui, ó. Olha lá. Tá? Posso apertar mais o ponto? Eu gosto do brigadeiro mais durinho? Pode. Aí depende do gosto da pessoa. Eu gosto assim. Entendeu? Já, é. Porque ele está mais líquido aqui. É, você sabe, você é doceira, né? Ô, Meire. Cadê minha Cidinha? Pega lá uma travessa para eu botar esse doce. Está separado lá na cozinha. Esse aqui já está pronto. Esse ainda não. Ó. Não, pode ser. Ó, gente, olha aqui, ó. Tá todo mundo vendo o ponto? Ó, olha lá, ó. Ó, tá vendo que ele tá borbulhando, ó? Ele tá borbulhando e tá soltando, ó. Quer ver uma coisa? Ele vai esfriar. Ó, aqui, ó. Oi? É o mesmo... Para recheio de bolo, é o mesmo ponto do brigadeiro de copinho. Não pode ficar muito mole, porque senão ele escorre no bolo. Não, já é. Vai enrolar. Ele soltou da... Eu não unto, não contei. E outra coisa, eu não enrolo doce com mão na manteiga, que eu detesto. Molhar, né? É, quando você vai enrolar na manteiga, você tem que molhar. Cuidado que tá quente, gente. Agora eu vou botar ali para tentar esfriar. A gente veio com esse prato desse. Olha que lindo, gente. Isso. Pode mexer. Vamos mexer. Ó, agora Meire. Ela já levou. Ah, tá, porque agora vamos precisar da panela. Enquanto a Meire lava a panela, para eu mexer o outro doce, vamos começar a enrolar, tá? Não, mas pode continuar mexendo. Pode continuar. Bom, o melhor de todos é o moça, né? E o Nestlé também. Mas, quando ele estava muito caro, eu comprava um Glória, uma outra marca boa, que fosse conhecida, né? E eu usava. Porque tinha época que o leite condensado, moça, estava lá em cima.
Gente, olha só. Esses copinhos de brigadeiro aí, vocês vão. Cada um vai. Nós vamos dividir, todo mundo vai levar docinho, tá? Se aqueles esfriarem, a gente enrola também, mas não sei se vai esfriar. Você pode aumentar um pouquinho o fogo, ó. Tá vendo? Mas quando você vê que ele estiver pegando, você diminui o fogo, tá? Pra ele não queimar. Espera aí que eu já vou levar. Esse é o brigadeiro. Você molha a mão alguma coisa? Não passa manteiga, nada? Não, eu vou ensinar a enrolar como eu enrolo, tá? Que eu não, como eu falei, eu não gosto de besuntar a mão. Na manteiga. É, esse é o de paçoca. E a paçoca tá aí, tá? A, lá tá com elas o de café. Cadê a Meire? Tá lavando? Tá. Ô, Carol, pega a Meire para mandar para mim, que tá em cima da mesa, o chocolate em pó, por favor. Só que eu tô mexendo. Ou então a gente vai ganhar outra. Olha, a gente vai brigar aqui, tá? Eu tô mexendo, minha filha. Caro, mano. Cheiroso. Dá uma olhada no ponto aqui, que eu acho que já tá quase bom já. Pode virar a panela um pouquinho assim, né? Se a gente vai escorrer. Só mais um pouquinho, quase. Eu vou fazer com uma lata. Já vou lá. Você já fez bala de couro? Meu pai era especialista nisso, mas eu nunca fiz. Batia na mesa assim, bala de couro. Super difícil. E aí você tinha que ser quente. Aqui, ó. Tem um monte de colherzinha aqui. Essas aqui são as minhas. Olha aqui, gente, ó. Quem não viu o ponto? Quem quer ver o ponto? Quem não viu? É? Ó, é o mesmo ponto para todos os doces. Ó, olha aqui, ó. Ó, ó gente, voltou outro ponto, tá? Do doce de paçoca, ó. Todo, é tudo mesmo, ó, tudo mesmo ponto, ó. Ele começa a borbulhar, ó. Ele começa a borbulhar o doce, ó. Ó, ele tá borbulhando, tá vendo? Ó, aí, ó, ó lá. Como é que ele escorrega? Esse é o ponto de doce, tá? Tá bom? Desligar esse. E André viu, né? Lídia, querem saber por que eu sou cara às vezes? Porque você não raspa assim, ó. Ó, você mexe assim, não é? Porque se você mexe, é exatamente uniforme.
Ó, olha como ele solta, olha. Ó. Ó. Porque se você mexer o doce, é frescura mexer o doce assim, cruzar? Não é frescura. Porque se você mexe assim, o leite condensado, os ingredientes vão para a parede. Vai jogando. Então, quando você faz esse movimento, ó, você está incorporando todos os ingredientes para ficarem uniformes. E não acontecer isso. Espera aí, gente, que eu já estou indo, tá? Enquanto lava a outra panela, eu vou ensinar vocês a enrolar. Ó, Mei. Ó, gente, eu vou. Ó, presta atenção, por favor. Eu vou ali lavar minha mão rapidinho, tá? E a gente. Quem não lavou, vai lavar, hein? Olha aqui, gente, vamos agora prestar atenção aqui um pouquinho. Ó. Quem pretende trabalhar com doce, o visual é importantíssimo, tá? Então, é o seguinte. É frescura botar tapetinho? Para mim, nunca foi. O que eu posso fazer, e sempre fiz, usar forminhas diferenciadas, tapetinho, enfeites, o que eu podia fazer para... da qualidade para o meu doce, eu fiz. Tá? Então, a gente tem um pouquinho de trabalho, mas vai ficar legal. Começando aqui, ó, o brigadeiro preto. Como eu falei para vocês, eu não uso manteiga, que eu não gosto. Então, eu jogo direto aqui. Ó, tá? E o que, que eu faço? Eu envolvo o doce, tá? Eu envolvo. Ó, abre um tapetinho alguém aí para mim, faz um favor. Ó, eu envolvo o doce, ponho no tapetinho e ponho na forminha. Ó, eu envolvo o doce, ponho no tapetinho. Vou fazer aí, já, vou de mesa em mesa, tá? É que esse aqui, a parte de cima deu uma ressecada, por isso que está desse jeito. Ó. Então, pode enrolar aí. Tá? Vou lavar minha mão de novo, porque eu vou mexer em outro doce. Voltei, hein, gente? Laurinha, aprende aqui, velho. Beijinho. É isso mesmo, dona Mileide. Ó, pega uma... qual a quantidade? Eu sempre mexi com duas colheres de café, pego a porção, coloco aqui, jogo no açúcar e envolvo. Ó...
Lisa, faz favor, pega o cravinho ali para mim. Ó, envolvo, jogo de novo aqui, tapetinho e um cravinho em cima. Tá bom? Mas eu tiro também, eu não gosto. Paçoca. Gente, quem gosta de mexer com manteiga, pode untar a mão. Eu não gosto. Ó, pego uma porção no colherzinho de café, jogo na paçoca triturada. Pode ser no açúcar também, tá, gente? É. Aí, ó, enrolei, joguei de novo aqui, ó. Faço assim, ó. Tapetinho. E é meu. Nesse aqui, vocês podem colocar um pedacinho de amendoim para enfeitar, tá? É, vou lavar minha mão de novo. Brigadeiro de café. Foi proposital, viu? E todo mundo que está aqui gosta do de café, então. Ó. Pego a porção. Ó. Tá? Ó. Não, gente, olha só. Ah, botei uma coisa aqui. A mão pesada vai fazer isso aqui, tá? Então, é assim. Ó, mão leve. Tá? Ah, tem muita mão leve. Aqui. Vai ter muita mão leve. Ó, tapetinho e na forminha. Mão leve primeiro no tapetinho, depois. Não, tanto faz. Você põe o tapetinho. Eu botava os tapetinhos tudo assim na mesa e. É, também pode. Cuidado que às vezes vão dois tapetinhos, tá? Depois vai fazer falta no final, tá? Vou lavar minha mão de novo. Ó, agora eu vou separar umas para enrolar o de nozes, tá? Que depois nós vamos banhar o de nozes. Procura colocar sempre a mesma. Ó, procura colocar sempre a mesma porção na colherzinha. Tem muito doce aí. Isso, aí, só o meinho da colher. Num raspo de banho. Sabe por quê? Tem que ter uma uniformidade. Eu sei que é difícil. Mas com a prática, a gente acaba o olho ficando clínico. Então a gente vai. É, esse mesmo. Olha, como eu estou há um tempo fora do mercado,
A última vez que eu fiz para vender, eu vendi a R$25 o cento. Tá? Então, eu não sei, depende do público, onde vai vender, entendeu? Foi quanto? Mas foi o gourmet que você comprou? Foi o gourmet? Não, deve ter sido esse. É isso mesmo, tá nessa faixa aí, por aí. Não, quando eu... Ó, presta atenção, ó. Olha as perguntas. Escuta as perguntas. Ela está me perguntando se é para todo doce. Quando eu fazia doce, a última vez que eu cobrei, eu agora não faço mais doce, eu tenho outro tipo de tarefa. Então, a última vez que eu cobrei, eu cobrava R$25 o cento. Mas, se vocês pesquisarem as doceiras por aí, vocês vão ver preços de 35, 45, 50, depende do público que você vai vender. Se você vai fazer uma encomenda para o Morumbi, o poder aquisitivo lá é muito maior do que se você fizer para a Vila das Mercês, onde eu moro, entendeu? Então, não que eu tenha nada contra, que eu gosto de ir lá, mas é isso aí mesmo, é esse preço mesmo, tá? Tudo bem aí, gente? Ó, agora, eu preciso de duas para mexer o doce aqui. Quem quer fazer uma receita? Então vem aqui. Tá. Tá bom. Daqui a pouco. Vai lavar a mão, linda. Você enrolou de café, de paçoca? É? Tá gostando? Dá um beijo pra vovó Marisa. Então, ó, vem uma pra cá, outra pra lá. Ó. Você vai mexer... Cris, mexe o de café. Esses ingredientes aqui. E Carol, mexe o beijinho. Põe tudo... Cuidado, gente, que isso tá quente pra caramba, tá? Pra vocês não se queimarem. Essa aí é muito grande pra esse. Não tem lá na gaveta da cozinha? Dá uma olhadinha lá. Isso. As que já estão prontas. Amiga.
Pronto aí, meninas? Isso, mexe aí. Esses gruminhos do chocolate, do café, ele vai dissolver aqui na quentura. Bom, vou ligar aqui o fogãozinho. Pode botar, Cris. Fogo baixo, cuidado para não se queimar. Vira a alça para lá. Pode vir, Carol. Tá, já está aí. Ele deu uma esfriada aí, mas ele vai esquentar. Café. É daqui da igreja. Ó, presta atenção, todo mundo. A Heloísa me fez uma pergunta aqui, ó. Quem trabalha com muito doce, às vezes eu tinha que esfriar o doce rápido. E aí, o meu maridinho querido, que está aqui me ajudando, ele me ajudou com essa parte aí, né? Ele falou assim, vamos botar um ventilador em cima que esfria mais rápido. Então, eu acelerava. Você vai botar muito quente na geladeira, entendeu? Aí você põe um ventilador em cima, assim, ó, dele. Ó, se você for olhar o de paçoca já está quase frio. Que a gente mexeu agora. Isso, põe todos os doces aí. Ó, amor, então. Pronto? Já foi? Vamos deixar essas vasilhas aí, porque se esfriar lá, nós vamos enrolar aqueles lá, tá? Ainda não está frio. É, mas ele tá quente ainda, ó. Tá. Tá bom. Dá pra aproveitar essas coisas? Dá, só botar aqui. É. Só botar aí. Cadê a meia? Depois vocês vão poder pegar aqui. Quem acabou de enrolar e quer ver o de nozes? Vem. Cadê a? Não. Eu fiz ontem. Vem, Meire. Aquele lá de café e esse aqui de beijinho, tá? Vocês aqui, nesse fogãozinho, pode até botar no médio. No começo? É, no começo, ó. Mas a hora que começar a pegar, põe pro mínimo, tá? Levanta pra cá. Ó, segura aqui pra mim. Meire, quem quer aprender o de nozes, vem aqui. Ah, esse aí é açúcar, é o normal, Théo? Vou explicar o passo a passo para o doce fino, tá? Ó, gente, se vocês querem aprender, vem, escuta pelo menos, tá? Olha só. O doce fino é o seguinte, você faz a massa num dia de manhã. À noite, você enrola no açúcar, tá? E vai deixar ele numa assadeirazinha descansando. Por quê? Nós vamos enrolar e vamos banhar logo, que eu quero ensinar. Mas você vai deixar secar, criar uma crosta. Esse açúcar, de um dia para o outro, ele vai criar uma crostinha no doce, mas dentro ele está mole. Por que isso? Porque se eu pegar isso aqui
enrolado agora, e jogar numa calda de caramelo ou num fondant, ele vai agarrar tudo. Por isso, ele tem que ficar de um dia para o outro para criar uma crostinha para você poder banhar em coisas quentes. Tá? Nós vamos fazer aqui no chocolate, porque o chocolate não tem tanto esse problema. Mas se for no fondant, no caramelo, não pode enrolar e fazer. Aí, nós podemos fazer o camafeu na mão. E existe no mercado forminhas de silicone. Só pode ser a branca para alimento, tá? Tem a verde, amarela, azul, tudo quanto é cor. Não serve, tá? Só a forminha branca, que não altera em nada o doce. E aí, isso facilita bastante. Se você vai fazer 200 doces, 200 camafeus de nozes, isso aqui ajuda bastante. Eu vou enrolar aqui, vou ensinar vocês e vou enrolar na mão, tá bom? Não sei o que tá. Ah, Elisa que está falando comigo. Ó, aqui, ó. O doce fino, ele é um pouquinho maiorzinho, tá? Eu nunca fiz doce muito pequenininho, porque eu não gosto. Então, olha só. Enrolei na mão. Dá para ver daí? Ó. Peraí, enrolei na mão e fiz um croquete. Quem não tem forminha de silicone, ah, não posso fazer porque eu não tenho essas forminhas de silicone. Não tem problema nenhum, ó. Vou fazer de novo. Fiz uma bolinha, fiz um croquete, ó, ajeitei na mão, ó, um croquetinho. Ah, eu posso fazer o camafeu redondo? Pode fazer o camafeu redondo, não tem problema nenhum, tá? Mas normalmente eles são assim. Ó, rolei, fiz o croquete aqui. Aí eu faço assim e vou botar todos arrumadinhos na assadeira. E aí eles vão ter que ficar de um dia para o outro, que vai criar uma crostinha para você banhar. É, não precisa cobrir nem nada. Deixa ele assim, abertinho mesmo, porque justamente o ar vai formar. Isso aqui vai criar a casquinha. Aí eu vou usar a forminha de silicone, que facilita a nossa vida. Ó, molho no açúcar, tá? Ó, aqui veio muito, a gente joga lá, tá? Ó, ainda veio muito, é assim mesmo, tá? É, ó. Tá? Ainda tá um pouquinho com quantidade aqui, mas vai dar. Aí, ó, eu venho aqui e solto. Tá? Ó. E vai mais rápido. Agilita. Cuidado. Diminui, diminui, diminui o fogo. Diminui. Isso. Ó, ele redondinho. Ó. Ó, aqui, ó. Foi muito. Essa forma é só para esse tipo de doce? Não, pode ser qualquer doce. Qualquer doce que você quiser fazer com molde, você faz. Ó. E vai estar tudo do mesmo tamanho, você tem certeza. E é bom que a quantidade aqui aumenta. E com todos iguais. Quem não tem prática, isso aqui é uma maravilha. Que é grande, né? Que é grande. Ó. Aqui, ó. Porque esse é muito grandão, não é? Então, pode diminuir aqui, ó. Eu, que eu falei, eu gosto de doce grande, então. Não, mas você fala assim, ó, pra uma festa e. É, você pode padronizar com essas forminhas de silicone. Ó, depende da. Aqui, ó. Vou fazer um outro do mesmo tamanho, quer ver, ó? Ó. Tamanho agora é um tamanho ótimo. Esse aqui, né? Ó. Isso é assim mesmo. Você vai enrolar, você vai diminuir. Você vai, depois que você olha todos aqui, aí fala, ah, esse aqui está grande. Aí eu tirava de uma pontinha, enrolava de novo e ia fazendo assim. Ó. Eu não sei se o... O chocolate está frio. O chocolate... Tá? Ó. Aqui, ó.
Ó aqui, ó, ó. Aí você põe um do ladinho do outro e você vai vendo o tamanho. Acha na Chocolândia. Tá? Então, divirtam-se. Quem quiser enrolar aqui, porque nós temos que enrolar esse aqui, que nós vamos banhar no chocolate, tá? Esse aqui. Já pode deixar pra banhar mais? É o último que a gente vai fazer, tá bom? Tira um pouquinho do fogo, vou lavar minha mão. Pode enrolar. Bota a mão no fundo da. Eu tô pondo a mão nele mesmo. Não, coloca a mão aqui embaixo. Esse tá muito quente. Tá quente aí, né? Eu deixo espalhado aqui. Ó, esse cheiro que vocês estão sentindo aqui não é de queimado, tá? É o café solúvel. Mas tem que ficar atento mesmo, porque queima. Oi? É, quando vocês vão fazer doce para banhar e deixar ele secando, tem que ser no açúcar refinado. Granulado não fica legal, tem que ser no refinado. Não, não, açúcar refinado mesmo, tá? É, se ele tiver, é bom, se ele tiver empelotado, peneira, senão, normalmente eles estão bons, né? Açúcar de união, tá comum. É, não. Cristalizado não, aquele tipo ali é só doce, só açúcar comum. É porque ele tem que criar a casquinha para secar. Da beirada, tá? Ó, aqui já tá começando. Fica, né? Ah, já tá furando aí, hein? É. Aí, às vezes, quando você vira a panela pra ver se já tá. Tá vendo que ele tá borbulhando? Eu acho que tá vira no pra fogo cá. Alto aí. Não, não tá, tá no. Ah, tá no fogo alto. Era pro outro lado, hein? Peraí, pronto, vai. Eu vi que o negócio. É? Bom, né? Ah, quem gosta de café é muito bom. Aí toma com um chocolate. Só você, viu? Ninguém mais quer. E o beijinho toma com Thelma, café. Que sempre usa uma panela grandona assim? Pode ser menor? Não, pode ser menor. É que isso aqui eram as minhas panelas de mexer doce. E eu tenho uma maior ainda. Que quando eu mexia uma quantidade maior, eu botava na panela maior. Não ficou com tendinite, não? Ah, você. Não, não fiquei não, mas. Nossa. Eu gostava de fazer. Criou músculo aí, Jadiel. Hã? Criou músculo aí. É. Ele me ajudou muito. Muito, muito, muito. Ele, minhas filhas. Todo mundo. As minhas amigas chegavam em casa. Aí eu dizia assim: ó, soldado no quartel quer serviço. Então, vem aqui ajudar. É, então, é isso que é amiga. É. Né? Minhas amigas ajudavam. Silvinha, tá me vendo aí? Um beijo da tia, tá faltando você aqui. E a Silvia também gosta de fazer essas coisas, tá vendo? Muito bom. Você deixa um ponto mais. Deixa um ponto de enrolar, deixa um ponto mais molinho. É. E ali você pode, se quiser, acrescentar chocolate fora no gavetinho, naquele de novo. Só fazendo redondo mesmo? É uma colher de suco. Ah,
Se vocês quiserem fazer na mão também, como tem muita mão enrolando, vai mais rápido, né? Aí é fica melhor. E aí, então, é só fazer com a Quick. Só. Tem uma mulher que fornece pra gente, que eu não sei o que ela põe no dela, viu? Porque eu já fiz uma vez com o Quick, né? Então, assim, o Quick mesmo, o Quick que todo mundo faz aqui em São Paulo, ele é feito com a folha de gelatina, né? Mas eu nunca gostei porque ele fica meio poroso, meio assim, fica saboroso, entendeu? Então, eu substituí pelo Quick. Uma vez eu usei gelatina, ficou horrível. Eu não gosto, não gosto mesmo. E quando eu fiz faz com o Quick pra você ver que então, delícia. Então, aí eu achei que ficou bom. É. Mas ele não ficou perfeito. Qual que é a diferença do brigadeiro gourmet? O brigadeiro gourmet, eu não cheguei a fazer o brigadeiro gourmet, mas o brigadeiro gourmet é feito com chocolate nobre, chocolate belga, né? Então, mas é chocolate em pó também? Ou é não, chocolate de barra mesmo. Ah, é? De barra? É, chocolate. Aí você fala que você quer de belga. É chocolate, chocolate nobre, o chocolate bom de... Vende? Vende, acho que vende. Eu não vou me arriscar a te dar muita informação sobre o gourmet, porque eu nunca fiz. Entendeu? Quem sabe fazer muito bem, que é profissional nisso, é a Elba, né? A Elba faz uns brigadeiros maravilhosos. É verdade, leitinho. Como eu tô fora da área, já tem tempo, então esse brigadeiro é recente agora, né? Então, a gente podia pedir a receita para ela. Ó, vira a panela para ver se já tá dando ponto. Ainda falta mais um pouquinho, tá? Aqui também já tá quase. Ó, aqui, nesse ponto, ó, é o ponto já de copinho, ó. Tá? Tira do... Da, ele vai dar uma esfriada e você com a colherzinha vai enchendo os copinhos. O nosso não rendeu 50, viu? É porque, assim, tem muita gente aqui, cada um rola de um tamanho, né? Mas em casa, você sozinha fazendo, você vai ter um critério, entendeu? Você vai ter uma proporção para você ver, pegar. Aqui não tem como, porque é muita gente enrolando. Esse daqui, ó. O que tem? Vai deixar 50? Para o brigadeiro? É. Ah, brigadeiro tem que ser na mão. É? É, fica mais bonito. Fica mais, é mais tradicional. Então tá, né? Eu acho que é mais rápido também. Põe tuas filhas lá para ajudar. A preguiça que elas têm. Nossa, nem casa as minhas pegam nem pra fazer. Tá muito esse? É, tem muito. Diminui um pouquinho. Muda de colher, que aí fica mais fácil. Raspa assim, ó. Isso. Tira um pouco desse. Menina, o mexer aqui é embaçado. De coco é o que mais demora? Cuidado. Hã? De coco é o que mais demora? Não, ele já tá bom, já tá quase bom. Vira. De limão, essência, né? Não. Tem agora que o pessoal está fazendo de limão siciliano, né? Você põe raspa de é um pouquinho da calda coado, e um pouquinho de raspa, só a parte a mãe dela faz. Não, não é que você possa, se você não quiser fazer desse, você pode botar uma gelatina de limão. Oi, Nanda, tudo bom? Vem aqui, Nanda. Chantelma, e agora não faz mais? Você está fazendo outra coisa, tia? Só um minutinho, deixa eu mostrar um negócio para a Nanda aqui, ó. Ó. Nós estamos. Você chegou mãe, agora? Tem criança, depois vem com tudo aquilo ali. Aqui, ó. Esse é o ponto do doce, tá vendo? Ó, ele começa a borbulhar. Aqui, ó. Olha lá. Ele começa a borbulhar e ele escorrega da panela, tá? Esse é o ponto do doce. Todo doce. A maneira de mexer e de soltar é a mesma. Tá? Sua mãe, vira a panela aí.
Aí já tá escorregando, olha lá, olha lá, olha lá. Tá vendo? Ele solta sozinho. Quando vocês fizerem um fogão a gás, isso aqui, aqui do canto solta tudinho. Ele vem e escorrega todinho pra cá. É que aqui esse fogão. Eu ia precisar dessa assadeira que estão se escorrendo. É. Não, mas. Meire. Pode desligar então? Meire. Desliga. Pode. Uma assadeira. Mais açúcar. Mais açúcar. Daqui a pouco vai precisar. Uma brigadeira. Já cheguei lá. Se junta ali com as meninas ali pra enrolar. Oi. Obrigada. Vai precisar de mais uma, tá? Mais uma. Um beijinho. Ó, Nanda. Vem ver. Ó, ele solta todinho, ó. Aí, Anjo. Pode levar para lá, né? Esse também. Cuidado, a roupa não é quente. Jadiel, você não é a bandeja de paçoca aí? Faz favor. Bom, dentro está tudo limpo. Vai começar a comer, né? Não, é para pôr o resto aqui. Eu estou escondendo, que senão... Tipo, já deu. Legal, já aprendi. Certificado do... Mãe, a gente tirou tá na bom de castanha. Legal, já aprendemos. Agora vamos comer. Isso é nosso. Fala, tia Carol, o que você me perguntou aquela hora? Que eu... O que você está fazendo agora? Arte e alegria. Artesanato, pintura. Ó, gente, eu dou aula de pintura em tecido, tá? Tá bom. Tem mais arte lá. Tem mais arte. Tem mais alegria. Não, aqui a gente come esse chocolate. Já prontar, né, Mara? Ô, Jadiel. Existe a possibilidade de pegar isso aqui e tirar daqui? O que, fazer? É. Ele tá quente, né? Muito bem. Aqui, ó, com esses panos assim. Mas tem que soltar o... Você não vai mexer mais? Não, aqui, não? Já mexemos. Vai mexer nada? Não. Absoluta. Agora tem que botar. Botar isso. Pode botar ali no cantinho? Não, o vaso deve estar quente. É. Ah, isso. Vê um lugar primeiro. Vai lá, Cris. Vai lá. Ó, agora nós vamos banhar o doce de. O camafeu, tá? A dona Milene já está
Viu? A Márcia já falou, é tudo da cantina, ninguém vai levar, hein? Ó, deixa o chocolate chegar derretido. Olha só. Todo mundo prestando atenção aqui em mim, olha. O camafeu de nozes, tá? É, se você vai usar o fondant, eu sempre usei o fondant industrializado, porque fazer fondant é muito trabalhoso, cansativo, e a indústria dá para a gente facilitar o nosso trabalho. Então, eu usava o fondant. Fondant se derrete em banho-maria, tá? Uma panelinha, põe os pedaços do fondant. Fondant é um açúcar, né, que já está concentrado. E aí você derrete em banho-maria, ele vai ficar líquido, e aí você vai banhar o seu doce e colocar nozes em cima. Chocolate, nós vamos fazer. É o mesmo processo de fazer no chocolate. Só que o chocolate você pode derreter no micro-ondas, né? Vai muito mais fácil derreter no micro-ondas, tá? Tomando cuidado para não queimar. Aí, eu sempre usei o chocolate da marca Harald, meio amargo. Porque ele é em gotas, é fácil ele, de trabalhar com ele, não precisa de temperagem. E ele aguenta um pouquinho o calor. E é saboroso. Tá? Então, vocês vão provar, vocês vão ver. Boa pergunta. Vou derreter no micro-ondas o chocolate. Se for o branco, é mais cuidado ainda, porque o chocolate branco ele queima com mais facilidade. Então, você põe... se for o quilo todo, você pode botar um minuto no micro-ondas. Tira, mexe. Se ainda tiver que dissolver mais alguma coisa, 30 segundos. Tira, mexe, 30 segundos. É melhor fazer dessa forma... aos poucos, do que você correr o risco de queimar o chocolate. Isso mesmo. Aqui está o chocolate, tá? Derretido. E agora nós vamos fazer. Lembrando, nós estamos banhando um doce que não secou de um dia para o outro, tá? Então, se por acaso ele ficar imperfeito aqui, der uma agarradinha, mas como nós não temos esse tempo, que eu mexi ele ontem, e ele não foi enrolado ontem, nós vamos trabalhar dessa forma aqui. Mas, se vai banhar no chocolate, no fondant, tem que deixar secar para um dia para o outro, que vai ficar melhor de trabalhar, tá? Papel, manteiga embaixo, para poder botar o doce, tá? Joga o doce no chocolate, tá? A mesma forma é no fondant, tá? De preferência, um garfinho de banhar, porque fica mais fácil, tá? Não, aqui é só o chocolate derretido. Ó, dei uma batidinha no fundo para tirar o excesso. Tá? Aí, de preferência, uma outra pessoa do lado, que aí vai colocando aqui as nozes em cima. Ó. Bom, vamos fazer sim. Todo mundo vai fazer. Tá? Tá bom? Aí, vocês que estão perto aqui estão vendo que fica uma sobrinha de chocolate, né? Nós vamos rebarbar esse doce, tirar esse excesso que escorre, tá? E essa raspinha aí, você guarda e põe um creme de leite e joga numa cobertura de bolo. Não desperdiçava, não, tá? Então, vem uma por uma aqui, vem cá. Quando pegar, cuidado com a mão pesada para não amassar. Isso mesmo. Tá? Vocês põem o doce aqui. Hein? Põe. Agora, com o garfinho, você joga o chocolate. Joga. Pode jogar. Pega ele por baixo. Dá uma batidinha assim. Ó. Sim, vai tirar o excesso. Aí põe e puxa o garfo assim, nessa direção. Isso. Muito bem. Quem é a próxima? Vem. Desculpa. Posso jogar? Pode. Aí, cobre. Cobre. Aí você pega ele por baixo,
dá uma batidinha. Uma batidinha no próprio chocolate aqui. Ah, entendi. Tá? Aí vai lá. Ó, de preferência aproveitando o espaço, tá? Ó. É o mesmo processo para o fondant, tá, gente? Só que o fondant tem que trabalhar com ele na água quente, em banho-maria, porque ele endurece. Oi, meu amor. Mais trabalhoso ainda. Quer fazer? Vovó Marisa, tá vendo aí? Vamos lá, pega esse aqui. Esse, joga aqui no chocolate. Agora pega o garfinho, joga o chocolate. Ó, aí pega aqui, ó. Aí, Natália, vovó, olha aí, ó. Muito bem! Qual outra criança que quer vir aqui? Agora deixa o outro, um por um. Tem esse mesmo banho aqui para frutas, e a nozes, né, desse jeito faz com a fruta também? Só a fruta pura? Não, quando se faz com a fruta, sim, é assim também? Por exemplo, se você pegar um morango, fizer aquele doce que está na apostila lá, que é para cobrir fruta, você envolve ele, mesmo processo, deixa secar de um dia para o outro e depois você vai banhar. E o de morango fica sensacional. Vai, pode. Mas o que faz o brigadeiro? Pode jogar, joga. Isso, agora pega ele por baixo, dá uma batidinha assim. Procura colocar nos espaços aqui que é para poder aproveitar. Não sei se vai ter nozes para todos eles, mas. Ó, com a ponta, assim, ó. Assim, ó. Joga o chocolate. Joga todo, envolve todo. Pega por baixo. Dá uma batidinha aqui, ó. Tá? E aí, puxa. Cuidado aqui, meu amor. Não, encosta o garfo e puxa. Ah, entendi. Tá? Oi, mãe. Esse é. Ah, não, esse sim. Oi? Fica bom também. Fica uma delícia. Ah, se perder aqui dentro? Pede não, a sua, ó. Ó. Pega o garfo e acha. Ó, pega o garfinho e acha. Bate no chocolate. Bate. Não. Ó, assim, ó. Aqui, ó. Assim, ó. Vai? Agora vem aqui e puxa. Esse garfinho a gente compra onde? Na Chocolândia tem. Qualquer loja que vende artigo de. Quem é a próxima? Chiquetoso. Essa receita. Oi. Tem lá? Esse fondant tem lá, essa receita de fondant? Fondant tem. Tem, né? Tem fondant industrializado. Posso pegar um para comer? Pode. Do fruta, o ponto, porque também é uma massa, não é um chocolate derretido. É a mesma massa, é um doce, que você vai fazer um doce, vai envolver a fruta. Mas o ponto dele é o mesmo ponto, igual para tudo. Só que você tem que deixar ele mais líquido para mergulhar a uva e a morango, entende? O fondant? Não, o de fruta, para fazer aquele que envolve a. Eu não estou entendendo o que vocês estão falando. A fruta fosse mergulhada. Não, assim, não. Não é direto. Não. Próximo. Bem, quem próximo. É o próximo? Isso mesmo, bate. Entendeu, Carol? Você vai fazer um doce. Vai enrolar. Porque se vai. Enrola com a fruta normal. Tem, tá? Pode, claro. Oi? Eu tinha uma freguesa que todo ano ela tinha época certa que ela me pedia um monte de bombom de morango. Imagina o morango, aí o açúcar, aí a massinha e o chocolate. Quem é a próxima? Vem. Já fez? Não. Cadê as crianças? Não querem fazer? Vem, Lígia. Vem. Cadê a Heloísa? Vem todo mundo. Cris, não quer banhar? Não quer banhar? Vem aqui. Bate no chocolate. Eu quero fazer outra vez. Põe. Eu gostei. Oi? Oi, está dando do que eu quero fazer. A Elisa já fez. Ela quer fazer de novo, tia. Bate no chocolate. Já, não quero fazer de novo. Não, não assim. Ó, puxa. Tá? Agora vem outra.
Vem desse lado aqui, Cris. Vem desse lado, Cris. Deixa que eu corto ele inteiro. Quero endurecer. Deixa eu fazer um grande, né? Joga, né? Não precisa jogar. Só põe ele lá dentro, envolve ele. Pode confete, Cris. Puxa ele, pega ele, bate ele aqui assim, ó. Olha, pra tirar o excesso. Agora põe aqui, ó. Tá? Aí você vem com ele aqui e puxa o gato. Tô esperando essa parte. Tá? Que lindo. Ele no fondant, você pode passar pó perolado nele para casamento, ele fica... O quê? Pó perolado, comestível. Ele fica sensacional. É. Quem vem mais? Quem não fez? Tá, meu amor, peraí, só um pouquinho. Pode, meu amigo. Ó, envolve. Agora a senhora pega ele por baixo, bate... Não. Bate aqui dentro. Pega ele no meio. Ó, bate... Põe lá e puxa o garfo assim. Isso. Agora é outra pessoa, tá? Peraí, deixa. Quando sobrar, você faz outro, tá? Só um minutinho. Olha o cabelinho aqui no doce. Ah, você é profissional. Então. Ela faz um bem casado. É? Se você tá falando, é porque é, né? Pega pelo meio. Então pode ser de bem casado. Ó, bate. Põe lá e puxa o gato, você sabe. Isso. Quem não fez? Quem não banhou? Eu vou pegar esse aqui que é gordinho. Não, joga, não mexe no doce. Joga, envolve ele todinho. Envolve. Agora pega ele pelo meio. Bate no chocolate. Bate aqui. Não aqui. Aqui, ó. Ó. Tá? Agora tem mais põe doce por aí? Ah, tem! Põe. Tá bom. Não, puxa o garfo. Puxa aí. Não pode jogar o doce. Tem que pôr amêndoa com ele quente, amiga. É que eu sou muito jeitosa, né? Tem que pôr amêndoa assim? Sim, senão ele não agarra. Ó, a Mary me fez uma pergunta. Todo o que você vai colocar em cima do doce, nozes, o enfeite que você for colocar em doce banhado, tem que ser na hora, senão ele não agarra, tá, gente? Ele não agarra. Ele não cola. Isso. Aí você joga chocolate, joga mesmo. Sim. Agora com isso, bate aqui. Põe lá e puxa assim. Isso. Mas meu, tá certo assim? É assim. Meu fica muito chocolate. Peraí, não, mas isso aí a gente vai rebarbar. Isso vai pôr em forminha nos papelzinhos? Sim, não? Numa forminha especial. Ah, onde tá? Eu vou, mas tá bom, é pouquinho. Peraí, irmã, deixa cada um fazer um. Ela não fez ainda. Ó, viu? Depois a tia deixa você fazer mais. Ah, não. O garfo é só pra tirar, né? É. Envolve o doce, bate no chocolate. Não. Ah, no chocolate. Isso. Põe e faz assim, ó. Não joga o jogo. O doce. Não. Põe e puxa o garfo. Vem, pessoal, que ele não vai sair. Pode, vem cá. Você já fez? Vem fazer. Tá participando, tá tudo. Mexeu, doce, colou. Joga bastante chocolate, tá? Pega pelo meio. Bate ele no início. Põe lá e faz assim. Puxa o garfo. Isso. Aconteceu. Tem 30 segundos a mais. Calma, meu amor. Tem um monte de gente que não fez ainda. Depois você faz mais. Puxa o garfo. Vai querer fazer em casa. Puxa por baixo. Tá? Eu quero testar todas as receitas que estão lá. Quem é a próxima? Quem não fez ainda? Quem não fez ainda, né? Quem não fez. Depois pode a Elisa, depois pode você. Ou você primeiro. Melissa não fez, também não quer banhar? Ah, quem não tá aqui perdeu. Envolve bem, tá vendo? Se for pedaço. Aí agora pega por baixo, ó. Não fez, perdeu. Tá muito bom.
Você vai voltar ele aqui e vai puxar o garfo. Puxa o garfo. Isso. Muito bem. Você só vê? O quê? Você não quer banhar? Vem aqui. Não, hein? Eu pego, daí. Quem não fez ainda, vem aqui. Quem ainda não fez? Ah, deixa eu fazer mais um, que eu já vou embora. Já fez? Já vai embora? E os seus nossos? Ah, já que tá pegando. É uma de cada só. Bate. Esse aqui ainda não secou. Como é que você vai levar? Ela pegou sem chocolate. Ah. Vai, não. Ainda não. Esse já. Tá quase. Tem mais doce ali pra enrolar. As bordas. Hã? Não, é, mas ainda tá molinho. Oi, filho. Esquece. Não, ainda vou arrumar tudo aqui. Se você quiser ir. Ah, tá. Não, a gente. Você quer comer alguma coisa na mão? Ah, tá. Entendeu? Não, mas tá, tudo bem. Não se preocupa, não. Quem não fez? Quem não fez? Vem aqui. Tem que ir? É. Vai, mas sim, é gostoso. Minha mãe não gosta de fazer isso. Não? Ela paga meu trabalho. Meire, depois vem você fazer. Eu tô esperando todo mundo. Mas eu faço o chocolate. Já fez? Eu já fiz, eu tô fazendo a segunda vez. Eu já fiz o chocolate, já é fácil. Vem aqui. É que desse lado é mais fácil. Cuidado aqui, ó. Põe, puxa o garfo. Isso, isso mesmo. Que vergonha. Ui, quase. Heloísa, quer fazer? Quem não fez? Eu, amiga, tipo um. Vem. Não, só põe o doce, põe o doce. Pode, Elisa, eu vou te dar um pra você fazer. Bom, essa menina não tem mãe? Cuidado aqui com a mãe. Andréia! Ela disse que ela pode fazer o que ela quiser. Ué, mas no chocolate, amiga? É, ah, você ganha. Ai, mas que dó, fica muito. Não, se depois a gente aproveita. É. Essa Elisa não tem mãe? Depois raspa tudo isso aqui. Deixa eu ver. Essa menina. Toma, toma, vai lá. Mas essa aqui não tá nossa, não, tá? Joga o chocolate aí. Pode vai, joga. Joga aqui, ó. Ó. Agora pega o chocolate. Cadê? Perdeu o doce. Pesca e sumiu. Aqui, foi mágica. Pronto. Parabéns. Agora deixa. Agora deixa a Heloísa. Vai. Cadê as meninas? Não querem fazer? A Júlia? Elas estão perdidas por aí. Como é que faz? Estão degustando os doces. Tem que ser no banho-maria. Tem fondant industrializado. Fondant industrializado. Já a fala da amiga, tem muito doce pra você passar aí. Ah, filha de doce. Quem não vem, vem. Quem não vem? É? Não foi. Já é a segunda vez já, pra aperfeiçoamento. É, toda a terceira, vai você sair depois do terceiro. Pode, tem um monte de gente provando. Eu tô aguada, gente, pra provar qualquer doce. É uma regra da minha mãe assim, se ficar muito pergunta pra tua filha se tá bom os doces. Também tá bom, sim. Eu dei uns três pra experimentar. Deixa eu pegar. Ah, o mais seco, né? Já tá molhado. Pode pôr aqui? Mais pulso, né? Não, mas ele seca. Vou desse tamanho ou menor, Cléo? Pode ser um desse tamanho, põe aqui. Precisa da tanqueira do ventilador aqui. Aqui tá muito quente. Ah, é papel de menor, seda. Menor é manteiga. Manteiga. Eu achei que era papel toalha. Tava achando que ia grudar. Agora ainda. Cada um leva, né? Quem que vai fazer o bebê? Cada um pega uma. Quer fazer? Escolhe o agora falta. Vai com fé. Tá bom, tá bom.
Meninos e meninas, nós vamos agora encerrando a nossa oficina. Tem um doce aqui que está esfriando ainda, né, Thelma? Mas algumas pessoas precisam ir embora. Então, em nome da Thelma, em nome da igreja, eu quero agradecer a presença de vocês. Algumas fotos já estão no Facebook. Oi, tudo bem? Outras fotos estarão. Então, antes de você ir embora, faz uma foto. Vem aqui para tirar uma fotinho sua com o seu brigadeiro. Até uma, vai ter mais um recado, uns 40 minutos, tá? Brincadeira. E depois, por favor, quem ainda não acertou, lembra de acertar. E aí a gente vai dividir os docinhos, seja gentil, tá? Põe só um pouquinho, para dar para todo mundo levar um pouquinho. Um de cada, Meire? A Meire disse que é um de cada. Então, cada um que fez a sua inscrição tem direito a um de cada no seu potinho de presente. E aí, se sobrar, a Meire disse que a gente divide com todo mundo que estiver aqui, mas que assim quem precisar ir embora... A Meire quer falar, Meire Ocã? Que assim... Quer falar? Que assim quem precisar ir embora já pode levar, tá? E quem não tiver com pressa e quiser ficar para ajudar a limpar, também é bem-vindo, tá bom? Então, Minha, com você. Gente, olha, por favor, ó, eu quero sinceramente agradecer a todos vocês. Eu dividi com vocês receitas que me ensinaram, porque o talento, quem me deu foi Deus, e a Ele toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Tá? Então, muito obrigado. Espero sinceramente que vocês possam ou fazer para casa mesmo, e as meninas que querem vender na escola, é um bom começo, tá? E muito obrigada. Um beijo para todo mundo. Você quer guardar? Vai usar para alguma vez? Não vou usar. Ah.